Eu encontrei uma estradinha aqui e a Madalena até viu junto comigo uma pontezinha tão bonitinha. Eu vou devagarzinho, vou dar uma chegada lá. Não sei se é propriedade particular, se for, aí logicamente eu não posso gravar. Mas se não for, eu vou fazer uma gravaçãozinha pra nós ali. Na beira da rodovia que liga Machado a Poço Fundo. Só por curiosidade eu vou dar uma chegadinha ali. Tô vendo umas casinhas na beira do rio aqui. Com certeza tem uma aguinha correndo ali. Olha que lugar interessante, pessoal. Dá uma olhada só. Acho que não pode passar. Ah, tem rancho sim aqui, ó. Será que pode passar ali? Pode. Calma. A estradinha aqui, ó. Aguenta, Circinho. Só não sei como tá aí embaixo. É, né? Eu tô com medo, Circinho. Olha que belezinha, gente. Sim, eu tô com medo. Olha que belezinha, tem um rio aqui embaixo, vou fazer uma gravação aqui. De madeira eu tenho medo. Não sei quantos anos que tem. Olha, pessoal. Eu pensei que fosse alguma propriedade particular, mas não é não. Então eu vou gravar essa pequena ponte do arco aqui. Eu passei ali, mas daí eu falei assim, ai meu Deus, que medo. Será que aguenta? E de fato a gente não sabia se dava para aguentar ou não. Mas olha que lugar mais gostoso. Ó, vou mostrar para vocês daqui. Ó. Eu creio que aqui no verão vem muita gente. Tem uma bela de uma cachoeira embaixo da ponte, ó. E passando do lado de cá, aqui é uma curva de rio, né? Na verdade. Uma curva de rio. Olha só. Eu não sei qual que é esse rio, depois vou ter que me inteirar qual que é esse rio. Mas olha que beleza. Ali o pessoal fez uns lugarzinhos para pescar, ó. Ali, ó. Uma cadeirinha ali. Tem umas esperazinhas pra vara. Olha lá. Suporte de vara, né? Aqui embaixo tem uma pedra boa pra gente sentar e pescar. Olha que beleza, ó. E depois, debaixo da sombra, dá pra fazer. Eu creio que dá para pegar peixe aqui, porque do jeito que eu estou observando aqui, tem muito lugar de espera ali. Tem uma que hoje não existe mais, já foi feito ali, mas quebrou tudo. Olha lá, não tem mais, tá vendo? Coisa mais linda, gente. Nossa, essa ponte aqui faz medo. Passamos com o carro, mas agora eu tô com medo de atravessar a pé. Ah, mas eu tô com medo, gente, ó. Sei lá, se a ponte aguenta um carro desse. Ah, mas umas madeiras velhas aqui. Ai, que medo, gente. Não sei nadar, se cair lá eu nada. O lugar aqui é muito bonito, viu, gente? Muito bonito. Opa, tem uns cachorros bonitos ali. Olha só que beleza. Olha lá, ó. Olha que coisa mais bonita, ó. De longe, né? Ó, quatro, ó. Ô, oh, rapaz, dá uma olhada aqui. Ó. Aqui pra latim que tá pesado, hein? Achei que dava pra descer aqui, mas não dá não. Olha lá. E agora desinquietamos os cachorros. Mas
é muito bonito, viu? Pode ter certeza disso. E aqui tem um pé de ingá, um ingazeiro. Só que não tem frutos agora, nesse momento não. Muito bem feito o lugar, é muito bonito. E aqui o pessoal com certeza vem final de semana, eu acho. Tem um lugar aqui muito bem feito. Muito ajeitado, ó. E pelo que eu tô vendo, quando chove, a água sobe muito. E tem aquela peça ali, ó. Aquela peça não foi colocada por ninguém. Um pallet. É que tá muito escuro ali, mas dá pra ver que é um pallet, quer ver, ó. Um pallet ali enganchado ali, ó. Bambu naquela altura lá tá estranho, não tá não? Olha lá. Quando a sujeira é água que sobe demais. Ah, lá embaixo na água tem uma janela. Não, ali, ó. Pallet aqui, ó. Agarrado na... Lá embaixo tem uma janela lá, ó. Que a Madalena viu, ó. Uma janela ou uma pedra de porta, não sei, ó. É, na árvore. Eu acho que quando enche bem, né? Cercaram aqui, Cícero, ó. Hã? Cercaram aqui de propósito. Eu acho que ali é propriedade particular. Ali tem um senhor que tá mexendo com o negócio. Olha lá os cachorrão. É. Que passarinho ali? Olha que gracinha. Nem se intimida, ó. Não vou fazer mal pra você. Vem cá. Vem cá, gracinha. Não vou fazer mal, não. Vem cá. Vem embora. Voou pra lá. Lá vem. Seu carona? Eu quero, senhor. Mulher bonita, eu tô carona. É só entrar. O senhor tá indo pra onde? Ah, tô indo por aí. Eu tô passeando aqui. Tô sem destino. Tô sem rumo. Ah, então... Tô precisando da companhia, de preferência feminina e bonita. Então tá bom. Então chega mais. Tô indo, senhor. Toma sua câmera aqui. Vou entrar ali no carro agora. Tem um bicho na minha cabeça. Virar pra trás pra vocês verem como é que é bonito aqui, ó. Lugar muito agradável.